Convido agora para falar sobre as principais recomendações decorrentes da experiência internacional a diretora executiva de Assuntos Regulatórios Institucionais da Electro, Cristiane Fernandes. Obrigada, Thiago. Bom dia a todos. Bem, a geração distribuída é uma realidade não só no mundo, como também no Brasil, né? Então, seja por motivações relacionadas a custos, na busca do consumidor por um custo mais eficiente, seja também uma motivação relacionada à ideia do conceito de sustentabilidade, de se usar uma energia renovável, né? E assim garantir o futuro das gerações, isso é uma realidade. E a Iberdrola, o Grupo Iberdrola, apoia essa realidade e na Espanha há uma iniciativa importante no sentido de fomentar a instalação desses painéis, dessa tecnologia, inclusive com o apoio da empresa, né? Isso já existe. Essa foto, se refere a um lançamento recente de um programa que estimula o uso dessa tecnologia para geração distribuída para residências, né? Porém, é importante que o desenvolvimento e o crescimento dessa tecnologia e dessa modalidade seja baseada em um realismo tarifário, que é uma palavra que a gente tem usado bastante no Brasil. Então, a estrutura tarifária ineficiente, ela pode promover um desenvolvimento não desejável ou não controlado ou não sustentável desse tipo de modalidade. Então, para que a gente tenha uma instalação eficiente, um modelo eficiente de geração distribuída, a gente precisa de uma estrutura tarifária que dê conta dos custos do sistema, sob pena da gente reduzir, custos para um consumidor em cima de uma não redução de custos reais. Isso gera um subsídio cruzado, como foi falado aqui, e um sub entre consumidores e um subsídio cruzado altamente indesejável, porque a gente está falando de um subsídio de consumidores, né, assim, o recurso que sai de consumidores com menor poder aquisitivo para consumidores de mais alta renda, porque são esses que têm a possibilidade e a disponibilidade maior de fazer o um investimento nesse tipo de tecnologia. Queria ressaltar aqui que quando a gente fala de estrutura tarifária adequada, não necessariamente estamos falando de uma revolução na estrutura tarifária que existe em um determinado país ou numa determinada distribuidora. A gente está falando na criação, que pode ser simples, de uma tarifa específica para o consumidor que prefere, então, aderir a esse tipo de tecnologia. Então, ou seja, você cria uma modalidade tarifária que só é aplicada para o consumidor que opta por esse tipo de solução. Então, o que acontece, né? Quando um consumidor opta pela geração distribuída e não paga os serviços de rede, todos os outros consumidores que não optaram ainda, né, passam a pagar pelos custos de rede que não desapareceram, né? Isso, se a gente pensasse em larga escala, isso faz com que o payback do consumidor marginal fique cada vez menor, né? Tornando a questão do subsídio cruzado ainda mais problemática. Acho que é importante a gente fazer a seguinte reflexão: o consumidor, quando ele faz a opção de fazer o investimento, ele está olhando para uma determinada realidade tarifária. E é por isso que a gente vê alguns casos nos Estados Unidos em que se mudou a questão da estrutura tarifária, mas para os novos consumidores que aderirem ao modelo e não para os que já estavam com o modelo de geração distribuída. Então, o quanto antes a gente implantar um modelo de tarifação que faça uma alocação adequada dos custos, mais cedo a gente vai dar o sinal correto para os consumidores realizarem ou não esse investimento. Então, como recomendações oriundas aí das experiências internacionais, principalmente de Espanha, Estados Unidos e Alemanha, a gente tem 6 pontos. Então, primeiro, a gente tem que ter um arcabouço regulatório, é claro, que garanta a sustentabilidade do setor elétrico. Para isso, a gente precisa ter uma configuração ou uma estrutura tarifária eficiente. Isso significa que o consumidor que aderir ao autoconsumo ou à geração distribuída, ele precisa também pagar, precisa também custear pelos custos de rede que não deixaram de existir.
Isso garante uma distribuição eficiente e justa dos custos entre os diferentes consumidores, né? E também garante um crescimento da geração distribuída de maneira ordenada e eficiente. Outro ponto importante é que a gente tem que ter uma contabilização adequada desse consumo, para que isso possa ser medido como produção de energia renovável pelo país e também para que a gente consiga ter uma real mensuração do consumo total que a gente tem em uma determinada localidade. Então, essas são as principais recomendações. Agradeço a atenção de vocês.